família, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Betina, com mais de 1 milhão de patrimônios acumulados. Não, gente, eu tô brincando. Eu sou a Lili, Dumpster Dive aqui nos Estados Unidos há 3 anos. Aos novos inscritos, seja muito bem-vinda, família. Voltamos. Aqui tem um monte de tapete, 2 tapetes e um quadro grandão aqui. Vou pegar esse quadro. Isso aqui eu não sei pra que é, esse negócio branco, eu acho que é uma cortina. É uma cortina. Vamos ver. Voltamos. O quê? Ah, tô sem bateria. Olha o tamanho do carrinho. Que pé, né, amor? Então vamos pro próximo. Tá sem bateria, gente. Fui. Gente, aqui tem um sofá de couro. E parecia ser elétrico. Aí eu não sei. Que tapetes. Ele tá desgastado aqui. Ele tá vendo bem desgastado aqui. Ali também. Não tá rasgado, só tá desgastado. Fui, próximo. Olhem essas cadeiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 cadeiras. Vamos ver se tá em bom estado elas. E aí? Tá um pouquinho sujo, mas é só lavar. O que mais tem aqui, amor? Nada? Nada. Nada mais. Tapete. Galão de água. Que isso? É uma estantezinha, olha. Que gracinha. Tô sem minha luz. Mas dá pra vocês verem legal, não dá? Fui. Próximo. É DVD. 2 DVD. Planta. Que isso? Nossa. Oh, yeah. Que tanto. Let's go. Tem que ser o bag melhor. Uau. Tamanho da sacola cheia de DVD. Pesada. E aqui estão os DVD. Ó, esse aqui é fita cassete. Esse aqui é DVD. Esse aqui é... não sei o que é isso. Aqui dentro aqui tem um monte de roupa, ó. Use your VHS player. Yes. A gente não vai pegar porque a gente já pegou um. Aqui parece ser... não, aqui parece ser roupa. Vou vender isso aqui, melhor. Achei que era planta, né, né? Ué. Gente, tá cheio de roupa aqui, eu acho. Ai, deixa eu ver essa roupa. Ai, esse negócio aqui é pra pôr no banheiro, pra colocar na maquiagem. Todas essas sacolas estão cheias das coisas. Brinquedos, roupas. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ó, isso aqui é uma almofada. É uma almofada. Todas essas sacolas estão cheias. Que isso, mano? Que top! Nossa, tá bosta! Não acredito! Ops, não pode falar palavrão, né? Olha o tamanho desse espelho. Pesado? Sério, amor? Vem com os parafusinhos ainda lá. Só deixa os parafusos, ó.
Yeah? Yes, é bonito, eu vou levar. Fui. Chegamos em casa, estamos olhando sacola por sacola. E vamos separar o que é lixo e o que são as coisas boas. Já mostro pra vocês tudo de bom que tem aqui. Tiramos tudo que era lixo, ó. Essas aqui são as coisas boas. Essa aqui é lixo. Essa sacola aqui era lixo, ele tava dentro dessas aqui. Aqui só ficou as coisas boas. Vou mostrar pra vocês. Mais um vídeo aqui no canal. Gente, olha todas essas maravilhas. Espera que minha filha tá caindo ali. Ei, tá bem aí? Família, o vídeo está sendo gravado do lado de fora da minha casa. Por seguridade, nós não estamos colocando nenhum objeto dentro de casa. Então vamos lá ver tudo que nós achamos ontem à noite. Achamos esse negócio aqui da JBL. Eu não tenho certeza o que é isso. Ah, gente, eu olhei aqui, são alto-falantes. São potentes alto-falantes da JBL. E conecta no computador, na televisão. Então são alto-falantes. Vou deixar uma foto em seguida aqui. Achamos também esse som aqui da Boss. Coloca o telefone aqui, ó. Ele play música. Aqui um despertador. Muito DVD players. Ó. Aqui. Aqui tem outro. Esse aqui é para carro, ó. Esse aqui também é de DVD. É para carro. Tem uma agenda da Coach, mas ela é bem antiga, tá vendo? Tá bem usadinha. Essa agenda aqui eu acho que é de 2009. Mas é só trocar a agenda. A capinha dela é bem bonitinha. Gostei. Aqui tem uma câmera. Vou ligar pra vocês verem. Aqui tem uma filmadora. Câmera, ligou. Bonitinha. Vamos ver se ela funciona. Funciona, tira foto. Isso. A filmadora. Aqui tem fones de ouvidos. Alguns com fios e outros sem fios. Essa aqui tá precisando trocar. Essa borrachinha aqui, ó. Então essa foi nossa primeira sacola. Quem gostou, levanta a mão. Aqui nessa sacola aqui, ó, tem vários cabos, os controles. Tá vendo? Cabos, controles. Então vamos para a próxima sacola. Aquela em cima da mesa ali, galera, é só a primeira sacola. Tem mais 3 para ver. Então eu vou retirar tudo isso da mesa e colocar as coisas da próxima sacola para mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado da nossa primeira sacola. Amor, what does they have? iPod dock. Ah, para colocar o iPad here. Olha esse, gente, esse aqui vira, olha. 360. Top. Boom. Back at it again. O Boom chegou do trabalho. Gente, a segunda mesa, vou mostrar pra vocês. A segunda mesa é toda de CD, DVD, fita de... Esqueci como é que fala o nome dessa fita. Tape. Fita. Barbie. Esse aqui tá fechado ainda. Muitos livros, ó. Tem CD de todo jeito aqui, pra todos os gostos. De bebê. Bandits. That's a good one. Qual? Esse aí? Bruce Willis. Ele tá falando que é bom pro Bruce Willis. Ó, vou virar aqui pra vocês agora. Barbie, desenhos. Hootie and the Blowfish. Ah. Isso aqui são só de bebê.
Tem um kit, ó, 3 de bebê. Aqui também tem mais, ó. Das princesas. Tem de todo jeito, gente. Enfeites aqui. Country. Tem alguns soltos também, ó. Eles ali estão soltos. Então a segunda sacola foi tudo isso de CD, DVD, fitas, tapes. All kinds of stuff. Uhum. All kinds of cool things. É, a gente acha os negócios para assistir o DVD e os DVD, né, amor? You find the things for watching DVDs and the DVDs. And the DVDs, yeah. Gente, o Boom fica doidinho. Então vamos lá para a terceira sacola. A primeira sacola foi os eletrônicos, a segunda foram os DVDs e agora a terceira, não sei ainda, surpresa. Fui! Vejo vocês amanhã. Até mais, tchau, tchau.